Hoje eu vou te mostrar uma dica para você fazer um cenário para os seus vídeos de conteúdo gastando apenas R$70. Então fica no vídeo e vamos nessa. Fala pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Bruno e nesse canal eu trago um monte de dicas para você, criador de conteúdo, ou para você que quer começar a criar vídeos de conteúdo, fazer vídeos com muito mais qualidade. Então já vai deixando seu like se ainda não é inscrito. Inscreva-se no canal e vamos pro conteúdo. Uma coisa que muita gente me fala, né, a respeito de vídeos de conteúdo, gravar vídeos de conteúdo é: ah, eu não tenho um lugar para gravar, eu não tenho um cenário para gravar, né? Como é que eu faço? Eu não tenho uma decoração. Eu não tenho nada. Na verdade, são desculpas, porque olha só, esse estilo de vídeo que eu tô gravando, ó, tem bastante qualidade, é bonito, dá para transmitir, né, o conteúdo que eu quero de uma maneira mais profissional, com mais qualidade, e eu tô utilizando apenas uma luz de decoração numa parede vazia, não tem nada aqui, e olha só o cenário que ficou. Esse cenário está sendo feito apenas com uma luz colorida aqui no fundo, né, apontada para a parede, e está trazendo essa decoração. E olha só a diferença que dá sem você ter esse tipo de luz, né, esse tipo de decoração. Não fica um vídeo ruim, tá? Não é isso que eu estou querendo dizer. O que eu estou querendo dizer com esse vídeo é que você pode acrescentar mais dinâmica, né, mais arte para o seu vídeo de conteúdo. É uma luz bem simples, você encontra aí na internet, tem link dela na descrição se você quiser dar uma conferida. É aquelas luzes normal, de jardim, sabe? Igual essa aqui, ó. Tem outra aqui para mostrar para vocês. Esse tipo de luz aqui, ó, é um refletor de jardim simples. Ele é RGB, né? Por isso que tem essas cores, mais diversas cores. E ele também vem com um controle remoto, tá? Para você controlar ele à distância, né, do jeito que você quiser. E olha só, e ela dá realmente, né, um aspecto mais interessante, né, para o seu vídeo. Vou ligar ela aqui. Ó, cor vermelha, você pode colocar azul. Eu gosto mais do azul. O azul, verde, né, tem diversas cores, né, a cor do RGB. Eu vou deixar no azul aqui e vamos trocar uma ideia. Como é que eu fiz essa luz, tá? Eu comprei ela vem aqui, ó, com um cabinho bem curtinho, tá? Ele vem só até aqui, é um cabo para você ligar direto ali na energia da sua casa, do seu jardim, tá? E eu coloquei, né, um fio mais extenso aqui, de 2 metros, com um plug de tomada. Então eu consigo ligar qualquer tomada simples, de acordo do jeito que, né, do jeito que eu precisar ali para fazer a iluminação do meu cenário. Então olha só, pessoal, uma iluminação simples, tá? Essa aqui eu comprei na internet, paguei R$70 já com o frete. Então olha só a diferença que dá, né, você ter, ó, deixa eu apagar aqui, você ter, né, uma iluminação dessa. E olha só, eu não precisei de nada no meu cenário, né, para criar esse tipo de iluminação. Uma parede vazia, eu tô aqui na minha casa, uma parede vazia, não tem nada, nenhuma decoração, só coloquei a luz e olha só a diferença que deu, tá? Vocês podem ver aqui no canal, todos os meus vídeos têm esse tipo de luz no fundo, né? Realmente lhe dá, né, um quê a mais para os seus vídeos, né? Uma arte a mais para os seus vídeos, tornando ele mais dinâmico, mais, e também mais profissional, né, mais qualidade de ser assistido. E como eu falei, o link tá aí na descrição, se alguém quiser conferir, quiser dar uma olhada de que luz é essa, onde tem para vender, o link tá aí na descrição. E o jeito de usar ela, pessoal, é bem simples, né, como eu falei ali. Eu coloquei um fio, uma extensão ali, né, para mim conseguir ligar na tomada, onde eu quiser, e é só apoiar ele, ó. Apoiei ele numa mesinha, apontado para a parede, tá? Quanto mais próximo da parede, mais intenso, né, mais fechado é a luz dela. E quanto mais longe, né, ela espalha um pouco mais, deixa mais suave. Simplesmente isso, colocando atrás de você, ó, esconde a mesinha, tudo, fica bonito, fica dinâmico, tá? Vale a pena esse tipo de iluminação para trazer um pouco mais de qualidade para os seus vídeos de conteúdo, né? E aproveitando para falar, a luz principal que eu estou utilizando aqui é um softbox, baratinho também. Se você tiver interesse, tem link dele também na descrição. Tá posicionado aqui a 45 graus, um pouco em cima da minha cabeça, né? Apenas uma fonte principal de luz tá dando essa iluminação. Então, ou seja, resumindo, duas luzes você faz todo o seu conteúdo, uma luz principal e uma luz de decoração. Não precisa mais nada, né?
a não ser, né, a câmera e o microfone. E esse tipo de luz você pode utilizar gravando com câmeras, com celular, não importa, ele vai dar a mesma qualidade, tá? Lembrando, sempre utilizar lapela vai trazer muita qualidade para os seus vídeos, né, para o áudio do seu vídeo. Se quiser conferir, eu tenho diversos vídeos aqui no canal falando sobre áudio, falando também sobre iluminação. Dá um confere aí no canal que vocês vão aprender muita coisa. É isso aí, pessoal. Se gostou, já deixa o seu like. Se ficou com alguma dúvida, deixe nos comentários. Se tiver alguma sugestão também de algum assunto, deixa aí nos comentários que a gente traz aqui no canal. Se ainda não se inscreveu, inscreva-se, compartilhe esse conteúdo com seus amigos, com quem precisa saber dessa dica, e até o próximo vídeo.